time to ride. I got it. Meus amores, estou sumida aqui do canal, mas eu voltei 2015 com tudo. Eu sei, tô um pouco sumidinha, mas é porque eu tava viajando muito. Fui pra Jurerê passar ano novo, agora tava no Rio com a Jade. E agora tô indo pra um destino que vocês vão acompanhar comigo. Eu gostei tanto de gravar vlog que eu falei, gente, acho que vai ser essa vez de gravar de novo pela segunda vez. Eu tô indo pra Bahia, Ilha de Comandatuba. Muito obrigada, Transamérica Comandatuba, pelo convite. É minha primeira vez lá. Vocês vão acompanhar dia a dia comigo. Tem trilhões de atividades, o lugar é um paraíso mesmo. Então eu tô indo agora a caminho do aeroporto. Quem está dirigindo, diga oi. Oi. Diga oi, papa. Minha mama está gravando, ela que vai gravar também, além das minhas selfies. Então é isso, tá chacoalhando aqui, gente, tá tendo um terremoto. Mas... a gente tá chegando no aeroporto, são 2 horinhas de voo pra Bahia. E é isso, vamos lá que vocês vão estar comigo mais uma nessa. E é isso, vamos! O voo, na verdade, pra ilha é um voo fretado, ou seja, vai direto pra ilha. Só quem tá aqui na fila pra fazer check-in é quem vai pro resort. Então ele já é direto e reto pro resort. Muito bom lá. Era pro 15, agora mudou pro 2. E é a última chamada, vamos. Vou no aeroporto e todo mundo te olhar. Oi, gente, tudo bem? Entra lá no meu canal. Cara, faltam 10 pessoas pra entrar no avião. Quem são as duas dessas 10? A gente. Tô chegando, Bahia. Tô chegando, Bahia. Tô chegando. Você vai fazer lá na Bahia, na gravar o quê? Nada. Quem não entender esse nada vai ter que colocar o videozinho. Coloca aí. Cheguei, Bahia! Já estamos aqui na ilha, na verdade. Que o voo é fretado, super pequenininho aqui o aeroporto. Dá pra ouvir, será? Espero que sim. Tem um jatinho me esperando, gente, aqui. Sabe como é, né? Só que não. Sou rica! Agora a gente vai pegar aqui o ônibus que vai levar até o resort Transamérica. E acho que... vou até perguntar quanto tempo, mas deve ser aqui rapidinho, né? Do ladinho e tal. Cara, e eu encontrei a Manu, que eu não gravei, gente, porque ela tava aqui na ilha fazendo show, né? No Transamérica, no resort. E o avião que eu vim é o avião que ela vai voltar. Tipo, ai, minha amiga, no vidro do aeroporto. Gente, não acabou no ônibus. Ainda tem uma, tipo, um barco, né, pra gente ir até o hotel. Então... parecendo uma mosquinha com esse... ai, a câmera perto. Então, é que ele é o que mesmo? Ai, versátil. Ai, sabe? Desculpa. I know she said it's alright. But you can make it up next time. Ai, te dou um doce se você adivinhar o que é isso. Água de coco. Água de coco. Ai. E há boatos que eu estava na pior.
Manda um beijinho no ombro. I know she knows it's not right. Lele, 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 ok. A gente tá indo de carrinho até a recepção. Folga nível 1000. Preguiça, né? Chegamos depois de um avião, depois de um ônibus, depois de uma embarcação, depois de um carrinho. Chegamos aqui na recepção. Pode descer, moço? Gente, cheguei aqui no hotel. Na verdade, já fiz o check-in, mas como o quarto não tá pronto, aí tem que esperar aqui nos arredores e tal. Só sei que é o paraíso. Eu não gravei tudo, que eu não sabia se eu olhava, se eu tirava foto, se eu gravava. Mas tem 7 dias pra vocês verem tudinho. E eu já vou até mostrar aqui uma parte no térreo. Acho que eu vou me perder nesse hotel, na boa. I've been awake for a while now. You got me feeling like a child now. Cause every time I see your bubbly face, I get the tingles in. Tô louca pra dar um tibum. Eu também, cara. A gente deixou a nossa mala de mão na recepção, pra não ter que ficar segurando peso, né? Enquanto o nosso quartinho não tá pronto. Welcome to the paradise. Take my hand and my heart and soul. I will only have these eyes for you. Finalmente o quarto está pronto. Vamos entrar. Um cheiro gostoso. Entra aqui, gente. Meu quarto nos próximos 7 dias. Tem uma aula fora, né? Vamos ver. Ai, que gostoso. Ai, nosso cantinho, mama. Vamos ver a vista. Ah, agora vai estar escuro. Oi, cortina. Acho que vocês não vão conseguir enxergar nada. Mas agora eu vou tomar um banho, gente, que eu tô, ai, toda melecada já, né, desde manhãzinha e tal. E depois eu vou jantar e vocês vão me acompanhar direitinho. Quê, mãe? Quê? Que pia grande. Que pia grande. Gente, eu vou abrir minha mala de tomar banho, tomei coragem. Então, né, vocês vão acompanhar esse momento de abrir a mala. Ai, vai virar. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Give me, I'm worth it. Olha, pra uma semana eu não tô tão exagerada, tô? Não? Sim? Talvez. É muito legal essa mala, vocês já viram no meu vídeo como eu faço minha mala. Tá tudo em saquinho, ó. Tudo encaixadinho. Essa mala foi um pouco mais rápida que eu fiz de Nova York, foi mais organizada, né? E agora eu vou colocar aqui na gaveta, no armário, organizar, porque eu não gosto, não suporto coisas em malas, sério, fica tudo amassado, não consigo ver meus looks direito, meus saquinhos, então eu prefiro tirar tudo e colocar nos armários. Tá. Tem minha mala de mão, é ver, ó. É. O que tem aqui na mala de mão, deixa eu ver. Até esqueci já o que tem aqui. Ah, tem meus chapéus, meus bonés, minha maquiagem. Tô com muita fome, cara. Vocês já me viram sem fome? Não, né? Então. Just give me you, just give me you. That's all I wanna do. And if what they say is true. Hora do jantar. Peraí que enroscou minha mão. Agora eu vou jantar. E minha mãe já tá lá embaixo, já começou a se servir. E eu fiquei pra trás. Vamos lá. Vou mostrar pra vocês um pouquinho do que tem aqui no buffet. Quer dizer, um pouquinho não, cara. Ai, meu Deus, sobremesa. Socorro. Gente, agora eu vou comer, então eu vou deixar vocês. Minha mãe já arranjou uma mesinha aqui pra gente. O que foi, Natália? Comi muito, cara. Sério? Você não é disso? Só que não, né? Comi. Ah, tá aqui. Comi todas as sobremesas. Não, todas não, vai. Comi bastante. E eu tô com muito sono. Vamos pra cama, dormir. Vamos. I don't want another pretty face.
waste. I don't want just anyone to hold. I don't want my love. Bom dia! Já estou aqui na minha tapioca. Não tem como vir pra cá e não comer. Tá pronta. No quarto a gente recebeu toda a programação do dia. Ou seja, tem trilhões de coisas pra fazer. Eu vou ler só pra vocês terem uma ideia. Eu nem sei o que vou fazer ainda. Das 8 às 10h30, tem música no café da manhã. Tem passeio de quadriciclo, bike, bocha, caminhada, aula de surf, stand-up, bike, circuito funcional, competição de escultura na areia, DJ, alongamento, vôlei, aula de capoeira. Gente, tem trilhões de... Olha aqui. O que você vai querer fazer? Tomar sol. Ah, tá aqui tomar sol. Já voltei pro quarto, agora coloquei uma saída aqui de praia, biquininho, e eu vou pra praia. Pensei aqui, falei, ah, será que faço alguma programação? Porque tem muita coisa legal pra fazer, daquelas que eu li no café da manhã, né? Só que, gente, tem a semana inteira, sabe? Então hoje eu vou descansar, quase dormi aqui agora no quarto de tão bom que tá o ar-condicionado. Mas eu vou, acho que pra praia mesmo, que dá de frente aqui pro hotel, né? Então, vou lá, dar uma descansadinha. E durante a semana eu faço alguma programação bem legal e vocês vão acompanhar. Tem lá de surf, tem de tudo. Então, vamos! Tá garoando bem de leve, gente. Será que tá molhando a câmera? Sei lá. Caraca, tá garoando muito forte, tá? Missão praia abordada. Não dá pra ficar aqui, tá tipo ventando muito. Post no site, ou seja, eu saí lá da chuva. Não tinha muito o que fazer, porque aqui a maioria das partes são mais descobertas e tal. Aí eu falei, ah, quer saber, já vou aproveitar e fazer um post no site avisando que eu tô na Bahia, que eu vou gravar meu vlog. Ou seja, vocês estão vendo já agora. E é isso, agora acho que vou descer, que a chuva deve ter passado, já tá abrindo um solzinho. E eu tô ficando com fome. Oh, Natália com fome, que novidade. E eu vou comer, então. Everybody's on the same page. Parece outro dia, né? Parece que eu acabei de acordar, que aquela chuva não aconteceu. We'll never change. Everybody wants to be cool. Se você quiser, e se você quiser, te dou meu sobrenome. Sua voz de sono, domingo de manhã. Só os hits, né, mãe? Só os hits. Só os hits. Manhã. O quê? Vai cantar? Tu, tu, tu. Vai cantar? Vai cantar sim. Escolhe uma música pra ela. Essa é pra você, Cristina, que me fez subir aqui em cima. Ok. Alô. Nada do que foi será. De novo, do jeito que já foi um dia. Tudo passa, como sempre passará. Agora vai ter vingança, Cristina. Vai nada. So I want you to close your eyes, sing to the world tonight. Olha que tal. Já tô aqui na piscina. Troquei de biquíni porque eu estava com um biquíni tomara que caia. Eu não gosto de tomar marquinha de tomara que caia. E aquele lá era gigante. Olha que delícia. Vim pra uma parte mais reservadinha aqui. Do outro lado tá rolando tipo um pagodão, sei lá o que. Vou ficar nessa parte hoje mais tranquila. Tem até tobogã, gente. Olha que delícia. Então é isso. Agora eu vou tomar sozinha, comer uma porçãozinha aqui na piscina, beber alguma coisa. E é isso. Olha que
que tal? Já estou aqui no meu quarto. Fiquei na piscina mesmo, já de folga, tranquila. E acabei de tomar banho, estou aqui com meu roupão, com minha pantufinha. E agora eu vou me maquiar porque tem uma programação muito legal. Eu vou até pegar o papel aqui. Olha minha cara, gente. Já tô com o corretivo na mão. Ó. Cabelos na cara. Tem agora música ao vivo MPB no Bar Capitania. E depois tem uma noite de axé. Eu vou, gente. Eu quero dançar axé. E olha, vê se vocês concordam comigo. A Cristina fez eu cantar na frente de um monte de gente, né? Quem não lembra, há poucos minutos vocês viram, quer dizer, vocês viram eu cantando? Tô pensando na Cristina, ou hoje, tem a semana inteira, mas hoje dançar axé lá na frente. Cristina! Você vai dançar comigo, axé? Eu? É. Não, vou gravar você dançando. Mas você vai comigo no axé? Você vai comigo no axé? Vou com você no axé. Tá bom. Uma make super rápida, um gatinho, um côncavo, olha esse brinco que mara. E aí, diva, e você? Eu tô pronta. Vamos, né? Vamos. Cara, acabei de comer um bobó de camarão, cara. Maravilhoso. Muito bom. Agora eu vou pra sobremesa. Tô indo pra noite do axé. Parece que é aí nesse lugar todo iluminado. Vamos ver. Uma aranha. Mentira. Ela acreditou. Quem eu chegou no quarto já, depois de ter dançado muito, né? E eu cheguei com uma surpresa aqui, até gravei pro Snap, quem viu. Estou aqui com meu joelho improvisado, que eu acho que eu tomei uma picadinha. Sei lá o que é isso, acho que é picada. É isso aí, agora é a hora de dormir, tirar a maquiagem, que amanhã tem mais! Olha a aranha, Cris! Gente, tá bom, um beijo, vou ficar aqui no meu gelinho. Até daqui a pouquinho. Yay! Vai arrumar aquela zona que tá ali na mesa, por favor. Natália, eu tô falando sério. Ai, Cristina. Bom dia! Já tomei café. E agora eu tô aqui no mesmo lugar de ontem, onde foi a sala de axé,
que é um complexo aqui do hotel gigante. E eu vou fazer uma aula de alongamento, acordar, né, o corpício. A Cris hoje vai ficar de camera woman. Ela não vai fazer aula. Alguém tem que gravar, né? Isso é muito pro dia a dia, tá? Solta lá. Agora aqui, ó. Braço direito. Inspira com a palma da mão lá pra cima. Olhar no horizonte. Um pouquinho fletido o joelho, o abdômen contraído. Faz isso, ó. Solta lá aqui. Ai, depois da aula de alongamento, agora vou colocar um biquíni e partir piscina. Gente, tem muita programação aqui. Hoje eu quero tentar ir andar de quadriciclo, vou ver se vai rolar. Vai até as 5 da tarde. Acho que é por aqui, né? E, enfim, eu quero fazer de tudo. Aqui o hotel é gigante, cara. Tem trilha, tem tudo que vocês conseguirem imaginar e não imaginar, sério. Vai ter também o Music Festival, que foi um dos motivos que eu também vim, a convite do hotel. A Manu já tocou, encontrei ela no Aero. Minha linda. E a banda Fus, que vai tocar na sexta-feira. Eu vou gravar pra vocês. Fly me to... Hoje eu não vou pra praia, não. Vamos ficar por aqui mesmo. Dia lindo, cara, tá muito quente. And let me play among the stars. And let me know.